Fala, corredores, tudo bem? Sejam bem-vindos à Muralha Up and Down Marathon 2023, edição de descida. Prova que começou com surpresa, com garoa fina. Saímos de Penedo com calor, e aqui, como é alta montanha, é bem mais alto que Penedo, então o clima aqui certamente seria mais frio, mas a garoa foi novidade. 2019 foi o ano que fez mais frio, e foi desse ano também. Esse ano achei que não ia fazer, mas seguro morreu de velho, blusa térmica, luva. Vamos lá, estamos no KM4 da prova, um aquecimentozinho aqui, ó, uma subidinha, ainda não é a subida principal, só para ver como é que tá. Somos 1.500 atletas, mais de 700 na fila de espera. Essa prova que está na sexta edição, e eu só não vim na primeira. Essa é a minha quinta muralha. Então acompanha comigo a partir de agora de carona a Muralha Up and Down Marathon. Meu, puta subida aí, meu. É. Bem, falar um pouquinho da prova para você que está chegando agora e não conhece. A Muralha Up and Down Marathon é uma prova que o próprio nome já diz, Up and Down. Um ano a prova sobe, um ano a prova desce. Sobe para onde e desce para onde? A prova acontece entre duas cidades que não são cidades, né? São distritos. Entre Visconde de Mauá e Penedo, na Serra da Mantiqueira, sul do estado do Rio de Janeiro. Visconde de Mauá, que é onde nós estamos hoje, que é quando larga descendo, é distrito de Resende. Já Penedo, que é o ponto final, é distrito de Itatiaia. Penedo é um pouco maior, já é quase uma cidade. Tem gente que nem sabe que é distrito, já que Visconde de Mauá é uma vila no alto da serra, altitude aí mais ou menos 1.200 metros, muito procurado pelo turismo do frio e também de montanha, porque aqui em Visconde de Mauá é a sede do Parque Estadual da Pedra Selada, que é a micro-região, e a macro-região é o Parque Nacional do Pico das Agulhas Negras, né? Bora, vamos lá! Então muita gente vem para essa região em busca de montanha, de trilha, de frio. E aqui no entorno também tem outras vilas. Maringá, Maromba. Inclusive Maringá, vou te mostrar a placa ali na frente. Tem uma curiosidade. O rio aqui divide Maringá de Minas e Maringá do Rio. Porque aqui nós estamos... Esse rio aqui do lado é a divisa do estado de Minas com o Rio. Lado de cá, Rio. Lado de lá, Minas. E chegando em Penedo, pela Via Dutra, seguindo um pouquinho, já é São Paulo. Estado de São Paulo. Então, a tríplice fronteira dos estados é aqui nessa região. Penedo, que é a cidade base. Daí, duas horinhas e pouco de carro do Rio. Também é bem perto vindo de São Paulo via Dutra, então o acesso aqui é fácil, por isso muita gente vem correr do Brasil todo, porque a logística daqui não é tão complexa para correr a prova. Nós estamos em Penedo hospedados, a prova traz a gente de ônibus para cá só para largar, e aí a gente desce e corre pela RJ163, Estrada Parque Estadual, que está fechada para nós. Vamos lá? Já estamos chegando em Visconde. Para você que não sabe, a largada não é em Visconde, é em Campo Alegre, fica a 8 km de Visconde. É um bairro de Visconde de Mauá. E aí depois vamos embora.
Agora sim chegamos no centrinho da vila. Esse campo foi a chegada da prova do ano passado. Se você quiser conhecer mais sobre a prova, assista também o vídeo da prova do ano passado, porque o ano que vem vai subir. Então assista, estude. Quem tem que fazer o back to back para tocar o sino, tem que ser 2 anos seguidos. Aqui então, uma vila bem aconchegante, bem simples, pequenininha, frio, mas é bem bonitinho. E por que o nome Visconde de Mauá? Por causa do Barão de Mauá, né? Ele ganhou essas terras aqui na época do Império para poder explorar a mata, na época do carvão mineral. Depois, seus familiares tentaram fazer com que aqui fosse uma colônia de europeus, mas não deu muito certo. E na década de 80, então o turismo de montanha descobriu a pacata Visconde de Mauá, e aí nunca mais foi a mesma. E nós estamos aqui. Bacana, né? Já já começa a subida mais braba da prova. Bora, a muralha. Vamos lá. Eu nunca falei, ó, placa. Tem muita cachoeira aqui. Se for à direita, vai pra Maringá e Maromba, que eu falei. Nós vamos subir à esquerda. Olha ele aí. Olha a boia. Bora. Valeu, galera. Vamos lá. Boa. Bom dia, bom dia. Bom dia. E aqui nós vamos começar a subir. Tá vendo aqui, ó? Pico da Pedra Selada. O Parque Estadual, a sede fica aqui, no centro da vila. Se você quiser conhecer, bora. A Pedra Selada, o pico, dá 13K a partir daqui, ou seja, dá 5K de onde nós largamos. Eu já fui lá quando eu corri a Tutã, que também acontece aqui, que é da mesma organização da muralha. E, meus amigos, subida braba, mas é linda a Pedra Selada. E aqui mais um ponto de água, e a partir daqui começa a subida. São aí aproximadamente... Bom dia. Valeu, obrigado. Aproximadamente 3K de subida sem parar. É importante fazer gordura na estratégia e correr o máximo que você conseguir até aqui. E daqui trotar, andar, caminhada larga, para poder gastar essa gordurinha de tempo. Porque a prova tem pontos de corte. O primeiro ponto de corte, inclusive, é no alto aqui da serra, KM12. Nós temos que chegar lá até 8h10 da manhã, ou seja, 2h10 de prova. A prova larga às 6 horas em ponto e tem que chegar até às 11h59, ou seja, 5 horas 59 minutos 59 segundos. 6 horas, fecha o pórtico, fica sem medalha. Para completar a prova dentro dos pontos de corte com a segurança, a média é o pace de 8 minutos e 32 segundos por quilômetro. O segundo ponto de corte é lá no KM30, com 4 horas e 16. E o terceiro e último ponto é na chegada. E não tem choro. Passou com 6 horas, fica sem medalha. Vamos lá. Começou a subida. Nós vamos lá em cima, serpenteando a serra. Muito bonito, né? Ó. E é importante a estratégia. Faz gordura lá na frente para aqui poder gastar. A prova o tempo todo tem subida e descida. Aqui é o ponto de maior subida da prova. São 3K. Sobe bem. Estratégia. E depois... Estratégia, isso aí. Isso aí. Mas depois desce 12K direto. Então,
são várias provas dentro de uma prova só. Tem que manter o aquecimento, manter fortalecimento de perna para poder chegar inteiro. E depois que desce a serra, é um tobogã. É o tempo todo assim, ó. A prova ela tem 200 metros de plano. O resto é tudo falso plano, subida ou descida. Manda um abraço pro Correvio, né? Aí, vambora. Vamos pro Correvio, né? Bora. E aqui é o seguinte. Essa prova ela tem várias peculiaridades. Como, por exemplo, cor do número de peito. Ó, quem é amarelo? Quem é amarelo é a primeira vez na prova. Isso aí. Ou que falhou no back-to-back, pulou uma prova. Primeira vez de muitas. Vamos lá, isso aí. Primeira. Boa. O número branco é o número talvez mais importante da edição. Por quê? Porque o número branco vai ter a honra de tocar o sino. É o back-to-back. O número branco subiu ano passado e vai descer esse ano. Quem é número amarelo esse ano e voltar o ano que vem, vira número branco. Já pensou no sino? Já pensei. O tempo todo, né? Não sei porquê, mas tô pensando. É, badalo o sino, que é uma vez só. Vontade. É, uma vez só. Só toca o sino da vitória uma vez. Só o back-to-back. A minha quinta edição, número vermelho. A partir da terceira edição pra frente, o número é vermelho. Quem vem pra terceira vez seguida, vem em busca da medalha de Fidípides. Em homenagem ao guerreiro que deu origem a tudo isso aqui. Fidípides, pra quem não sabe, conta a lenda, correu até a maratona pra poder avisar que eles haviam vencido a guerra e morreu. E a distância, reza a lenda, era de 42K. E essa prova aqui é o seguinte, essa é a sexta edição. Poucos são os guerreiros que estão desde o início. Quem faz 10 edições, o número vira preto, não paga mais inscrição e é uma lenda. É. Outro detalhe, o número é o mesmo. Desde o início, eu sou o 722, então o número é meu. A não ser que eu não venha mais, esse número vai entrar em quarentena e aí depois é passado para frente. Então, quem vai correr o caso dele, vai receber uma terceira medalha. É, vambora, vamos lá. Vamos mandar um beijo, pra não falar outra coisa, pra um amigo nosso que era pra estar aqui, aquele safado. Fala, Vladimir, meu filho, aqui. Nem tá sol, nem tá calor. Você podia estar aqui com a gente. Vamos tomar depois um chopp geladinho. Cadê você? Resolveu ficar em casa sozinho? Não sou eu que digo, é o povo que diz, Vlad. Cadê você? Aproveitando, mandando um abraço pra vários amigos que infelizmente não puderam vir. Um deles, Ibra. Um beijo pra você, meu amigo. Você está com a gente aqui. Vamos lá? Ó, acabando a subida, hein? Primeiro ponto de corte atingido. A torre e a placa. Aqui é o ponto mais alto da prova. Tinha que chegar aqui com até 2 horas e 10. Ó, 1 hora e 29. Com tranquilidade. Agora vamos tirar a foto com a placa. Deixa recado na GoPro. Todo mundo, ó. Todo mundo quer a foto na placa. Será que tá alto aqui? Ó. Todo mundo vai chegando. Muralha, Jacareí. Vamos lá. Deixa recado na GoPro. Santos. Como é que é? Eu ia te ver. Nossa, eu fico com o tio Marco aqui. Como é que é assistir a prova?
Mas faça aí. Hein? Como é que é a coceira de ficar assistindo a prova? Dá uma vontade de correr, vem de dentro, assim. É diferente, né? É diferente, né? E aí? Dá muita vontade. Eu quero ver você aqui o ano que vem. Eu tô igual o cachorro na frente da máquina de frango, nego. Chega lá na frente, encosta esse carro e vamos dar um trote com a gente, só pra você poder sentir a energia. Minha mulher vai agora, vai fazer 14. Então vambora. Marcão, então vambora. Marcão liberou. Não. Pode qualquer. O Maicon, pra quem não sabe, tá recuperando de lesão. É queria verdade. Estar aqui correndo, não pode. Tá fácil. Acompanhando de carro. Não vamos quebrar o galho pra ele, não pode pipoca aqui. Mas pros dois que estão acompanhando a gente, são nossos parceiros, nossos amigos. Marcão ela liberou. Vamos dar um trotezinho com eles aqui. Vai gravar. Pra eles sentirem como é que é a energia, pra ter que vir o ano que vem. Bora? Vai, Tchuká. Vambora. Foto. Vamos lá. Agora é o seguinte. Agora é outra corrida. Agora são 12K de descida sem parar. Então não pode querer soltar o freio de mão pra tentar recuperar o tempo perdido na subida. Porque lá na frente a prova vai cobrar. Então, meus amigos, segura o corpo e vamos que vamos. Tô errado? Certíssimo. Certo. Agora a experiência falando aí, ó. Certinho. Então vambora. Aliás, eu falei no vídeo pré-prova. Todo mundo tirou foto lá em cima, mas tem que preocupar com isso aqui, ó. Que aqui é o ponto de corte. Aqui sim tem que passar com até 2:10, ó. Aqui é um ponto completíssimo, tem banheiro, tem fruta, isotônico e água. Vamos lá? E a partir daqui é descida e vai que vai. Isotônico. Esse isotônico aí é bom, hein? Esse a gente conhece, ó. Obrigado. Tô com ele lá em casa. Valeu, povo da Nutra Air. Ele é muito bom, ele é de saquinho, ele é fácil de usar. Ó. Não cortado. Obrigado. Isotônico, viu? Obrigada. Viu, meu boia? Serração aqui tá... Quero ver se a gente depois, hein? Vambora, amanhã tá no ar. Aqui por sua causa. Opa! Assistiu as mil vezes. É. A mulherada presente na prova cada vez mais, inclusive, parabéns mulherada, vocês são demais, com todas as dificuldades que a mulher tem para treinar, todos estão aqui, cada prova, cada edição, mais e mais mulheres e mulheres brutas, tem gente estreando na prova, estreando em maratona, estreando aqui, é espetacular. Descida, aqui é a capelinha, tem um restaurante e um banheiro bom aqui, isotônico, água, tudo aqui, ó. Pode fazer a feira. Daqui agora são mais 5K até chegar ao ponto de corte. Vambora! É o que eu falei, ó. A prova agora é um eterno tobogã, é um eterno sobe e desce. Então, ó, desce um pouquinho, sobe um pouquinho e vai, e vai. Lembrando que o ano que vem é o contrário. Então tudo que você tá vendo aqui, que nós estamos descendo, vamos subir. E tudo que estamos subindo, vamos descer. Então se você vai correr o ano que vem, fique ciente disso já. É uma miragem? Não.
É o Oásis. É o Oásis. Obrigado. Valeu, valeu. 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 Segundo ponto de corte. Passando. Apitou, funcionou. Aí, ó. Graças a Deus. 3 horas e 35. Quase 40. Quase não. 40 minutos de folga pro tempo final. Ou seja, tem que chegar aqui até 10h16 ou 4 horas e 16 de prova. Agora já era, né? Agora, tranquilo. Não pode relaxar tem muito, 12, né? Tem 12, é, vambora. É. Vambora que a gente chega. Melhor só falta 12. Bater aquele sino, pô. Bora bater o sino? Ô, vamos lá. Ano, sem choro, hein? Ah, tem que chorar. Ano passado foi com choro. Não, mas já. Mais decidinha, mais decidinha. Vambora. Aí, ó. Água, isotônico. Coca-Cola. Coca-Cola. Tem cerveja aí? Cerveja ainda não. Senão vocês não chegam lá no destino. Vai ficar aqui. E aqui, já no pórtico de entrada, uma faixa da muralha. E ali, um dos pontos mais famosos para tirar foto aqui pro turista em Penedo é o letreiro do Eu Amo Penedo. Bom dia, obrigado. E agora vamos circundar por Penedo. Vamos dar a volta pelo outro lado para poder chegar lá no campo. Faltam aí um pouco mais de 7K. Vamos lá? Choveu, hein? Choveu. E agora sim, oficialmente, vamos entrar em Penedo. Seguindo reto aqui, ó. Um 5K já chega na Dutra. Vamos entrar aqui, ó. Faltam aí mais ou menos 5K. Vamos dar a volta. Bom dia, obrigado. Chuvinha pra lavar a alma, pra gente chegar bonito. É isso aí. Regulamento debaixo do braço. Regulamento debaixo do braço, ó. Bora, 37 agora. Estamos bem. E, filhão, Davi, papai tá chegando já com a medalha, tá? Vambora, vambora. Mais um ponto aqui de feira para chegar bem. Quilômetro 41. Olha aí o que, que tem em Penedo. O hotel do Papai Noel. Bora, bora. Olha só que legal. Faltou falar sobre Penedo, né? Bom, Penedo é a pequena Finlândia. Aqui tem uma colônia grande de finlandeses. A economia local aqui também é turismo, turismo de comida muito forte. Aqui uma das especialidades da gastronomia é a truta. Pra onde você vai aqui no restaurante tem truta. Principalmente a truta com amêndoas. Tem fábrica de chocolate aqui, muito gostoso. E a linguiça recheada recomendo também, hein? Um chopp muito bom. E Penedo é já praticamente uma cidade, né? Mais estruturada. Lá no centro, perto do campo, ali na rua principal, tem a casa do Papai Noel, a Rua das Velas. Então é bem bacana vir aqui passear, conhecer Penedo, que tem muita variedade, tanto de passeio, tem cachoeiras por aqui, quanto o turismo gastronômico. É cerveja ou é coca? É coca! Bora! Faltam 1 quilômetro, vamos de coca por enquanto, que lá tem cerveja. Tá chegando, hein? Missão cumprida? Missão cumprida, tudo certo. Agora é só pegar a medalha e tomar aquele chope. Bora! Vambora! E aí, curtiu? Boa! Sofrida a parada, mas foi bom demais, né? Não falei que ia ser fácil, né? Brincadeira. Brincadeira boa, hein? Parabéns. Pra nós, velho.
Olha quem tá aqui! Ô, meu amorzinho! Ô, meu amorzinho! Ei! Chegou, chegou, papai! A luta pra lá que tá ali. Bora? Bora! Agora é o seguinte: o ponto alto da prova é a chegada. Poucas provas passa a faixa para cada atleta, independente de ser vencedor ou não. Então, vamos lá. Ter a glória de passar a faixa. Bora? Valeu, sino. Agora só fica olhando. Uou! Valeu, Maia. Senhoras e senhores, ele acaba de chegar. Silvio Boia. Silvio Boia. Mais uma. Como já diria o Marcão, siga o Silvio. Agora aqui é o seguinte, ó. Todo mundo, ninguém arreda pé. Porque, ó, 5 horas e 54, a prova tem tempo limite de 6 horas. Então todo mundo fica esperando para ver quem vai ser o último. Se vai dar tempo de chegar, vai poder torcer. Vamos torcer para dar tudo certo. Vocês me deixam mais impressionado. E a responsabilidade só aumenta. Como é que é a história aí? Estreia na muralha? Estreia na muralha, estreia em maratona, né? Nunca tinha feito pelo uma maratona amor de na Deus. Vida. Aí eu comecei a assistir, comecei a treinar 4 meses atrás. E aí eu comecei a buscar informação, cheguei no canal do quilometragem, assisti os vídeos da muralha, up, down, assisti de trás pra frente. E aí eu botei em prática algumas coisas aí, graças a Deus deu tudo certo. Tá aí a medalha, tá aí o chope. É isso aí. Que é o que importa. Vai voltar ano que vem? Ano que vem, back to back. Ah, isso aí, ó. Ah, e aí? Rapaz, que chegada épica. É, André, lá de Recife, mano. Foi quase, hein? Quase, mano. Mas tá aqui, tá na mão. Valeu a pena? Claro, ano que vem tô aí. Ano que vem, sem susto, né?
Espero, né? Sem susto. Bravo. Mas ó, a sua chegada foi exclusiva, todo mundo parou pra te ver. Cara, já foi combinado, isso aí não foi nem certeza. Foi não, mano. Valeu. Parabéns. Obrigadão. Pessoal veio de longe pra correr a muralha. Gosto pra cá ou Pará? Ih, rapaz. Tudo, deu tudo certo, foi bem? Tudo certo, tudo seu filho foi fundamental. Olha que eu vou acreditar, hein? Conclusão da prova, 8 horas da noite, a gente tava estudando sendo Strava. Vai dar tudo certo. Quando eu encontrei ele ali no 35, assim, a tua casa, pai. Vai voltar ano que vem? Back to back? Back to back. É isso aí, ó. Chegar com a verdade. Cuidado com o raio-x na hora de voltar, hein? Parabéns, boa volta. E aí, que responsabilidade você falou que a gente te trouxe pra cá, viu nossos vídeos e veio, né? Eu fico muito nervoso com isso. Os dois responsáveis, ó. Valeu a pena? Experiência, empresa, mas cara. Vai voltar o ano que vem? Tem que, né? Ah, aí sim. Vamos, vamos estar juntos. Parabéns. Pra gente. Recife presente? Sempre. Ah, mas vem uma excursão do Lula pra cá, né? Viu, Lula? E aí? Se não vier a excursão, a gente é deserdado, gostou, entendeu? Gostou da prova? Você correu uma maratona tem 15 dias. Você tem juízo? Não tem, né? Não tem. Quem corre maratona já tem um pouquinho a menos de juízo. Quem faz um bocado, esqueça. Gostou? Muito, muito. Surreal a prova. Vai fazer isso aí, ó. Back to back? Back to back, ano que vem tá aqui, ó. Badalou o sino, você pendurou só vi, nele. Só vi pelo sino, nada mais. Parabéns, crianças. Voltem. Valeu. Sempre. Com a de hoje são 13. Sou muito modesto. Primeira vez, né? Primeira maratona na muralha. Primeira na muralha. Mas, no medalha de número qual maratona? 336. Eu achei que ia parar na 300. Vai pra 400 agora? Cara, eu sempre penso na próxima. Não tem nenhuma meta assim pra frente. Semana que vem tem outra. Semana que vem tem outra. E é maratona. E eu tenho uma programação até o fim do ano que vai dar mais umas 21 maratonas. Nossa! Agora é 400, vambora agora. Tô indo agora pra Patagônia. E depois da Patagônia eu tô no desafio na Europa. A Europa tem 49 países. Nossa. Eu me programei para fazer o continente em 4 viagens. Já fiz 2, estou com 25 países. Volto agora dia 21 para fazer uma outra região. E estou me programando para no início do ano que vem eu conseguir concluir o continente. Quando foi a primeira maratona? Em 98, a maratona de São Paulo. Já estava com 45 anos. Ué. Saúde, né? Meus amigos! Missão cumprida! Olha elas aí! Todas elas! 6 medalhas, por quê? Porque tem um back-to-back. Minhas 5 edições da muralha concluídas com o brinde. Todo mundo que acompanhou a prova, que falou comigo, que assistiu os vídeos, que ajudou as dicas, parabéns! Muito obrigado pela confiança. Fico muito feliz de estar ajudando, mas também muito preocupado, que vocês confiam muito no meu trabalho. Mas é feito com muito carinho para ajudar todos vocês para ter uma melhor experiência possível na prova. E muita gente agradeceu e falou que foi bem. Então eu fico muito feliz. Quem estreou na muralha, parabéns. Quem estreou em maratona, parabéns. Quem tocou back to back, parabéns. E se você não vem na muralha, venha. As inscrições abrem ali para outubro. Eu vou divulgar no nosso canal, lá no nosso Instagram, então fica ligado. E a inscrição acaba, ó, no piscar de olhos. Ou não fala que a gente não avisou. E tem fila de espera. Então fiquem ligados para poder correr a muralha Up and Down Marathon, que o ano que vem é subindo, hein? Vamos parabéns, aí, parabéns, subir! Parabéns você, pô! Subir é menos dolorido. Mas o ponto de corte é mais cruel. Então tem que treinar bem. Tem vídeo no nosso canal para poder mostrar todos os percursos, com informação, com tudo. Assista a maratona. Compartilhe com os amigos que querem prova diferente. Essa prova é uma prova com alma. Vale muito a pena. Obrigado a todos vocês que compartilharam as informações, correram conosco. Foi demais, como sempre. Bora! Bora retornar pro Rio e em breve, próxima prova, possivelmente, bota pra correr Costa do Conde,
Alô, Paraíba, tô voltando, hein? Aguardem. Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com amigo ou amigo. O que é uma prova diferente? O que é uma prova com alma? O que é correr uma maratona? A maratona, a muralha não é fácil, ela é dura. Mas é uma prova espetacular. Ouvi uma hoje aqui que eu fiquei assim, essa eu não tinha ouvido ainda. O pessoal quer processar a organização por ser venda casada, porque tem que vir um ano que vem, tem que vir no outro. É sensacional, a cidade é que respira a prova. Ano que vem é em Visconde a base, então fiquem ligados. Já olhem a estadia lá, é mais simples do que aqui. A Penedo tem mais estrutura, então fica ligado. Bora, parabéns! Dá aquela moral pra gente, se inscreva no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, cobertura de provas e também vídeo pré-prova. O vídeo pré-prova que foi muito acessado, com muita dica, muita informação. Inclusive, eu faço vídeo pré-prova de todas as provas que eu vou correr. Então fiquem ligados. Vai correr uma prova grande, uma prova por aí? Acesse aqui o nosso canal para saber. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sino de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado. Assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo. Acompanha nas mídias sociais, no Facebook, Instagram, Strava, Telegram, TikTok, tudo é Programa Quilometragem Sempre com K. Usa a nossa hashtag Programa Quilometragem tudo junto. Correu a muralha? Posta uma foto, bota na hashtag pra dar aquele joinha bacana, aquela incentivada. E até o próximo vídeo. Valeu demais!